Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away, see if you'll let go of me. When you're not holding me, I can see it now. Hate when I lose, but if I'm gonna lose you, programação hoje é sair daqui de Barra de São Miguel. Agora é daqui 6 horas, né, João? Sair de 6 horas, depois a gente para ali em Milagres, depois para no Patacho, depois para em Maragogi e depois a gente chega em Carneiros. Vamos tomar o café da manhã agora. Antônio fazendo um ovinho aí. Café da manhã. E aí, organizado? My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed, love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. Will you give me something that I can't give you here? Rapaz, o homem é um fenômeno dormindo, né, não, Léo? É fenômeno ou não é? Ó, é fenômeno. O cavalinho atrás dormindo. Olha lá, velho. Olha lá. Dormindo demais, velho. Isso é um fenômeno. Eu falando da falta de estrutura no Brasil. A gente tá carregando aqui, ó, uns 300 litros de diesel. Porque a gente vai parar em Carneiros, vai ficar lá alguns dias entre Carneiros e Cor de Galinha e não tem posto de combustível na auto. Pra pegar, é um inferno, pra pegar diesel lá. Que aí tem que contratar um frete, é um rolo, é bombona. Cada uma hora e meia checamos a casa de máquina, verificamos as correias, se o automático de bomba está funcionando, se tem água na casa de máquina, dá uma visão geral para saber se está tudo direitinho por lá. Está chegando uma chuva ali, é a mesma. Paramos aqui no Patacho, já ancoramos o barco, agora estamos na piscininha aqui do Patacho aproveitando, não é isso, pessoal? É tudo muda, é? Fala aqui só, não chega, liga a câmera. Vai, diz aí a navegação. Top, matava calmo demais. Agora vamos para Maragogi. Levantar a âncora. Organizar as coisas aqui, ó. Olha o barco ali, ó. E essa água, hein? Eu sempre deixo aparecendo no GPS latitude e longitude. Se um dia eu tiver na emergência, essa é a informação primordial para o resgate. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel.
like I don't need you. Vamos para as piscininhas de Maragogi. Máscara já aí. Ó, água. E a água, como tá? Só. A água aqui em Maragogi é limpa, viu? Ó, mergulhar. Vai. Bora mergulhar junto, bora. Stay lit like a matchstick. We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go to see the magic happen. They got us a quick change, so we like a main phase. I just bought a new watch. Time to make my wrist ring. Tá indo uma carninha aqui, ó. Eu falo para comprar um barco, para usar o barco, é o barco que eu estou usando, entendeu? Para alguns amigos que me pedem conselho. Eu já tive no São Francisco, tive na Barra de São Miguel, tive em Penedo. Hoje já fomos para o Patacho, estamos agora em Maragogi, onde tem o Caminho de Moisés. É um lugar bem bonito, eu vou colocar as imagens de drone agora, para vocês verem como é bonito aqui. E é um barco para levar você para lugares que você imaginava estar, e você vai estar com sua casa, porque o barco termina sendo uma casa para ficar. Então explorem mais e comece a fazer essas aventuras diferentes, porque a gente tem esses benefícios aqui, ó. Ó, que lugar lindo. Deitadinho, ó. Vamos mostrar como é que tá aqui fora esse pôr do sol. Through your veins, and I can't breathe.
Chefe Antônio. Camarãozinho aqui, doutor. Vai sair o que hoje? Camarãozinho no molho prego. Molho de tomate prego. Vai ficar top. É preciso pra poder pulsar, é preciso paz.